Gente demais, né, pessoal? E eu tenho que correr pra... em clima aí de final de ano. Opa, tudo bem? Beleza? Olha aí. Peço pra você, tô apresentando você aqui. Eu já falei, tava acabando de falar pro pessoal aqui, se quiser fazer um passeio legal, as piscinas naturais, é só entrar em contato aí com a Zomar, né? Vamos embora. Então, tudo maravilhoso aqui, pessoal. A gente vai indicar mais outros locais pra vocês aí. À medida que a gente for passando em frente do local, a gente vai indicando pra você, beleza? Opa! É muita gente, né, pessoal? Muita gente. Olha isso aí. Valeu? Então tá, gente, um abraço, obrigado pelo carinho, tá? Olha aí que satisfação aí encontrar seguidores nossos lá de São Paulo, né? Que maravilha. Vamos seguindo aí, meu povo, bora lá. Eita! Vocês, pra quem ainda não nos conhece, eu sou o Sérgio Araújo, e você? Davi Araújo. Pessoal, hoje é dia 13 de outubro de 2024. Nós estamos aqui na Praia de São José da Coroa Grande para a gente mostrar como é que está o movimento nesse dia 13, né? Pós-Dia das Crianças. Beleza? Então tá, aquela aveta, Sérgio. E bora pro vídeo. Valeu! Então bora lá, pessoal. Vamos começar a partir desse local aqui, né? É, próximo aqui ao bairro Casamar. Então, nós vamos pegar em direção aí a maior estrutura de guarda-sol para a gente mostrar para vocês como é que está o movimento. Pessoal, pelo que eu pude observar chegando até aqui, né, muitos veículos, muitos ônibus, vans, então sinal aí que a praia vai estar bombando aí, né? Então nós vamos mostrar para vocês. Bora lá, meu povo. Vamos seguindo, estamos chegando próximo à praia aqui. Oi, fala, Davi. Pessoal, já tá ali lutando uma musiquinha ali, né? É, né? Então vamos lá, vamos lá. Vamos lá ver como é que está essa praia aí. Pessoal, agora são 10 horas da manhã. Eu tenho que correr com esse conteúdo e mostrar para vocês como é que está o movimento, que no período da tarde aí nós vamos lá no município de Barreiros, né, na zona rural lá, vamos prestigiar um evento lá do nosso amigo Alexandre Alemão. Vamos gravar lá. O evento dele lá, que ele estará fazendo aí para as crianças, né? Lá da localidade. E vamos postar o conteúdo amanhã, pessoal. Amanhã, segunda-feira, beleza? Então, vamos seguindo aí, meu povo. Pessoal, e realmente a praia está bombando hoje, hein? Olha só. Vamos chegar até ali e mostrar todos os detalhes para vocês. Então vamos seguindo, meu povo. Então nós estamos na outra parte da praia, né? Nós não estamos na maior estrutura de guarda-sol da praia de São José, não, pessoal. Então nós estamos na outra praia, próxima aí ao bairro Casamar, né? Hoje estamos começando aí o nosso conteúdo de um local diferente. Então já vou mostrando para vocês como é que está por aqui. Nós vamos pegar em direção aí à maior estrutura de praia, beleza? Mas antes, vamos mostrar como é que está por aqui nessa parte da manhã, pessoal. Bora lá. Vamos seguindo aí, mostrar para vocês. Vamos seguindo aí. Pessoal, olha só como é que está. Hoje está bombando, pessoal. Hoje tem muita gente. E olha que são apenas 10 horas da manhã, né? Muita gente aí foi ao show ontem à noite, né? Se divertir na cidade. Estão dormindo um pouquinho mais tarde. Acredito que mais tarde aqui, isso aqui vai estar lotado. Mais que isso aqui, né, pessoal? Já está lotado pra caramba. Tem muita gente, mas muita gente mesmo. Vamos girar nossa câmera para mostrar para vocês essa outra estrutura aqui de praia, pessoal, aqui da praia de São José da Coroa Grande, olha só. E Davizinho tá me acompanhando aqui, pessoal, tá me acompanhando aqui, acompanhando o vovô, né? Olha só como é que está, pessoal. Então vamos a partir daqui. Deixa eu dar um zoom aqui para mostrar para vocês como é que está ali na frente. Olha só, gente demais, né, pessoal? E eu tenho que correr para gravar esse vídeo, editar e soltar ainda hoje para vocês por volta aí das 16h30, né? Olha só, eita! Pessoal, eu estou com problema, eu estou com problemas lá nos nossos comentários. Pessoal, comenta lá para ver se está dando certo, pessoal. No conteúdo anterior aí, estava desativado os nossos comentários. E aí para ver se já foi resolvido o problema. Então, pessoal, vai lá nos comentários comentar lá, ver se já resolveu esse problema, beleza? Então vamos girando e vamos seguir, pessoal. Olha só. Eita, então bora lá. Vamos lá, Davi. Bora lá. Então nós vamos seguindo aqui para mostrar para vocês. Olha só, vamos mostrar
todo esse trajeto aqui, pessoal. Se o conteúdo ficar um pouquinho mais longo, mas vale a pena acompanhar até o final, viu? Já aproveitando para agradecer a todos aí por essa grande força que vocês dão para nós aqui no nosso canal, né? Eita, que nosso canal está crescendo graças a vocês aí, com o compartilhamento de vocês. Lembrando, pessoal, se o pessoal que quer ajudar o nosso canal, é muito fácil e simples, pessoal. É só na hora que estiver assistindo o nosso conteúdo aí, não esquecer de dar aquele joinha, né? Que é o famoso like, que vocês vão estar nos ajudando demais, pessoal. Nos ajudando demais. Beleza? Por quê, pessoal? Porque através desse joinha aí, o YouTube vai entender que o pessoal está gostando dos nossos conteúdos e assim vai entregando aí para mais e mais pessoas, ó. E aí eu vou girando, mostrando tudo para vocês nos detalhes, pessoal. Fazendo um giro aqui de 360 graus. E bora, bora que bora, né, Davizinho? Eita! Beleza, pessoal, bora lá. Mostrar para vocês. Tá bombando, pessoal. No conteúdo anterior, nós mostramos aqui, ó. Nós mostramos a praia aqui ontem, bem a noitezinha já, pessoal. É, nós viemos aqui trazer uns docinhos para as crianças. Já era bem a tardezinha, escureceu. Mas tá bem bacana, pessoal. Esse conteúdo foi postado mais cedo, ao meio-dia. E antes do conteúdo do meio-dia, pessoal, tem o conteúdo aí do sabadão, que nós mostramos aqui também. Estava bombando muita gente aqui na praia. Confere lá, pessoal. Confere lá que tá bem bacana, viu? Olha só. Olha só que maravilha, né? Como que é essa estrutura do lado de cá também, pessoal. É um local bem bacana, pessoal. Aí o pessoal tá aderindo aqui, esse lado aqui também, né? Esse lado tava um pouquinho esquecido, esse lado da praia aqui, próximo ao bairro Casamar, né? Vocês estão vendo aí que como que está movimentado hoje. E olha que estrutura bacana que tem por aqui, viu, pessoal? Então vale a pena prestigiar esse lado da praia também. Hoje vamos mostrar tudo, né? Já começamos ali do comecinho do Casamar e vamos em direção lá à maior estrutura de praia. Olha só, e vamos girando nossa câmera. Olha aí. Eita. Aí, pessoal, eu iniciei o nosso conteúdo com o nosso estabilizador de imagem, mas infelizmente deu problema, né? Nós mandamos, estava na garantia, mandamos aí para lá para assistência lá, né? Onde nós compramos, né? E eles me mandaram de volta, me mandaram do mesmo jeito, pessoal. Não resolveram, não. E o pior, pessoal, é que eles exigem aí, né? Que a gente mande aí para eles dar um outro, né? Ou então devolver o dinheiro. Pera aí, meu filho. Aí eles exigem aí que eu mande na embalagem, com tudo. E infelizmente, Davizinho, no mesmo dia que chegou, Davizinho pegou a caixa, rasgou a caixa. E aí eu tô desse jeito, pessoal. Simplesmente perdi aí o equipamento aí, né? É, mil e poucos reais aí, praticamente jogado fora, né? Aí eu iniciei ali para ver se de repente, falei, vou iniciar o conteúdo com ele aqui, né? Vai que resolveu. E que resolveu o problema sozinho aí. Mas não, pessoal, comecei e já deu problema, beleza? Então vamos girando, vamos mostrar para vocês, olha só. Eita! Tá, hoje tá bombando, né, pessoal? Tá bombando. Top demais. Em clima aí de final de ano. Opa, tudo bem? Beleza? Olha aí. Pessoal, estamos passando bem de frente aqui o nosso amigo Seu Batista, né? Robério, um abraço para você, Robério, filho do Seu Batista, lá de Sinop, né? Então vamos seguindo aí. Um abraço para você, Robério. Um abraço para sua esposa também, Robério, que não mata a saudade aqui de São José da Coroa Grande, através aí dos nossos vídeos, né? Então vamos seguindo aí, meu povo. Vocês estão vendo aí como é que está isso aqui. Pessoal, bora lá escutar uma musiquinha aqui do nosso canal? Então fiquem com as imagens e a nossa música aqui do canal, pessoal. Eita! Sérgio Araújo traz mais um vídeo, praias do Nordeste ele vai mostrar. São José da Coroa Grande em destaque, do MS pro Nordeste vamos viajar. Cores vivas e areia branquinha, ondas do mar que não tem fim. Um
paraíso escondido lá no Nordeste. Esse lugar é mesmo assim. Ah, que beleza, valeu meu povo. Eita, que lugar pra se amar. Praia de São José da Coroa Grande, vamos todos lá visitar. Sol brilhando alto no céu azul, brisa suave pelo ar. Sérgio mostrando cada pedaço desse canto bom demais de amar. Vamos deixar nossos pés na areia, sentir a água e relaxar. Lembrar sempre dessa viagem no coração, esse lugar vai ficar. Janelas pro mundo a ver. No canal do MS não vai se perder. Com Sérgio Araújo mostrando a visão do norte pro leste, rumo à diversão. No Mato Grosso do Sul, nosso Pantanal, e no Nordeste o nosso litoral. YouTube no coração, no canal a gente vê. Do MS pro Nordeste é só aperte e se inscreva. Do sol amanhecer, sempre a filmar. YouTube no coração pra contar. Então é isso, meu povo. Vocês curtiram aí a nossa música aqui do canal, que está fazendo bastante sucesso. O pessoal está gostando bastante, né? É, que bacana. Então é isso aí, pessoal. Bora lá. Vamos caminhar e mostrar mais para vocês. Lembrando aí que esse conteúdo será postado aí por volta das 16h30 desta data aí, pessoal. É, hoje, domingão, clima de final de ano, muita gente, né? E eu estou vendo ali, e já estou vendo ali na frente o nosso amigo Breno. Eita! Nosso amigo Breno com certeza está se preparando para um passeio aí, né? A maré está baixando. Então Breno vai estar aí fazendo aquele passeio. Então, pessoal, pessoal que quiser fazer um passeio top das galáxias aí, né? É só entrar em contato aí com o nosso amigo Breno. Está bem no comecinho, o número dele está bem no comecinho aí do conteúdo, pessoal. Está bem no comecinho aí, então, pessoal, ligue, entre em contato, diga aí que veio através do canal do MS para o Nordeste. Opa! Deixa eu correr dessa água aqui, para não molhar minha sapatilha. Então diga aí que veio através do canal do MS para o Nordeste, que você vai ter um bom desconto, pessoal. É isso aí. Bora lá, daqui ó, chegando mais próximo dele ali, eu já mostro nos detalhes para vocês. Lembrando que o telefone está no começo do vídeo aí, pessoal. Tá? Dá um pausezinho aí, anota o telefone aí e vamos fazer o passeio. É isso aí, pessoal, é simplesmente fantástico. São José, que é conhecido aí como a terra aí das piscinas naturais. As piscinas naturais aqui são simplesmente fantásticas, pessoal. Lindo, lindo, lindo demais. Eita! Então é desse local aqui, né, que sai aqui o passeio aqui da, tanto aqui da Catamarã Zomar, quanto da Catamarã Amazônia Azul aí da nossa amiga Michele, beleza? Então vamos chegar mais próximo ali e mostrar pra vocês. E aí, pessoal, estamos chegando. Oi, Natália, tudo bom, minha querida? Olha aí. Pessoal, essa aqui é a Natália, a esposa do nosso amigo Breno, viu? E aí, como é que você tá? Tudo bom, querido?
Você vai fazer o passeio hoje? Vamos. Hoje é só família. Hoje é só família? Vamos. Olha aí que maravilha. Não, eu tenho um compromisso logo mais à tarde. Natália, um abraço pra você. Tô apresentando você aqui. Eu já falei, tava acabando de falar pro pessoal aqui, se quiser fazer um passeio legal, as piscinas naturais, é só entrar em contato aí com a Zomar, né? Vamos embora. E eu sempre falo aqui que o Breno falou aí, se vir através do canal do MS para o Nordeste, tem um bom desconto, né? Com certeza. Vamos embora ali, ó. Vamos lá. Valeu, Breno. Valeu, Natália. A Brenda é a filhinha dele, né? Olha só. Eita, pessoal, pensa no pessoal, gente boa, é essa família aqui, viu? Essa família aí nos acolheu aí de uma tal forma aí que. Vou falar pra vocês, viu? O Breno, quando o Davizinho, o pessoal mais antigo aí conhece a história, que o Davizinho ficou muito mal, né? Ficou internado, ficou na UTI, teve que ser transferido pra Palmares, foi muito tenso. E essa família maravilhosa aqui nos acolheu, nos ajudou demais, né? Se não fosse eles aí... Valeu! Valeu, Natália! Então, se não fosse eles aí, teria sido muito pior, né? Olha ele lá. Deixa eu dar um zoom aqui pra mostrar ele. Aí, ó. Beleza! Valeu, valeu! Então vamos seguindo aí, pessoal. Bora lá! Vamos seguindo, vamos caminhando. Eu tô louco pra encontrar aqui o meu amigo aqui, Josinaldo, do Oba Oba Sair, né? Pra gente entregar aí um presentinho aí pras filhinhas dele, né? Presentinho esse aí que o nosso amigo José Carlos, lá de Santa Cruz do Capibaribe, trouxe umas roupas aí, né? Umas roupas, trouxe uns docinhos. Então, pessoal, acompanha o conteúdo que nós postamos ao meio-dia, né? Que vai aparecer nós aí, dando aí uns docinhos para as crianças aí, aqui na praia, né? Opa, tudo bem? Tudo doação aí do nosso amigo José Carlos, né? E ele trouxe umas roupas aí e nós vamos doar aí para as pessoas carentes. E já separamos aqui, pessoal, deixa eu mostrar para vocês aqui. Separamos aqui umas roupinhas aqui para as filhinhas de Josinaldo, que merece muito, né? Então vamos lá, pessoal, olha só. Eita, olha aí que bacana. Olha aí, uma foto bacana. Olha aí que de repente pode ser a capa do nosso vídeo, olha só. Eita. Vamos lá. Beleza? Deixa eu falar com o pessoal aqui. E olha aí, pessoal, depois nós vamos ver como é que ficou. De repente elas vão ser aí a capa do nosso vídeo. Aê. Bora lá, pessoal. Vamos lá. Já falei com elas ali, já nos autorizaram aí, né? Se de repente a gente optar, se ficou legal aí, vamos fazer um print. Se ficou legal, de repente ela seja uma capa do vídeo, né? Mas tem muita coisa pra rolar, tem um trajeto bom pra gente caminhar. De repente a gente encontra uma outra capa, né? Mas vamos lá, bora lá! Eita! Olha só, pessoal, aqui bem de frente aqui o Restaurante Antônio, né? Top demais! É um local aí que a gente recomenda para vocês. Eita! E nós nem chegamos aí na maior estrutura ainda, viu, pessoal? Nem chegamos ainda. Então, com certeza lá vai estar bombando. Deixa eu dar uma pausa aqui, pessoal. Daqui a pouco a gente volta ali da frente. Vamos seguindo aí, meu povo. Olha só. É muita gente hoje nessa praia. Eita! Olha aí, irmão! Irmão Afrânio! Quer tomar aquela água de coco gelada? Pegar a aguinha de coco geladinha, é top na hora. Só parar, irmão Afrânio, aqui que você vai tomar uma aguinha de coco geladinha, né? Geladinha na hora. Ei, muita gente pra lá? Muita gente. Então bora lá. Valeu. Valeu. Valeu, irmão Afrânio. Pensa no cara, gente boa, é isso aí, viu? Valeu. Oi. Então vamos seguindo aí, pessoal. Ah, irmão Afrânio, se deu problema no outro celular dele, ele comprou um outro ali, né? Já escrevemos ele novamente, né? Eita! Eita! Só no bagre? É o bagre. Eita, olha aí, pessoal. Bora lá. Vamos seguindo aí, pessoal. Vamos seguindo, tá bacana. Como diz a nossa aquela velha frase, né? São José é bom, São José é gostoso, São José é bom demais, pessoal. Tá simplesmente fantástico, né? Olha aí. Muita gente aqui na nossa cidade, aqui na nossa praia, então a gente fica muito feliz aí, né? De ver as pessoas aí vindo prestigiar aí a nossa praia. São José aqui tem um potencial turístico muito grande, pessoal. Então, pessoal, um potencial turístico gigantesco, né? Bora explorar aí esse potencial, né? Então vamos seguindo aí, pessoal. Vamos lá, olha aí que legal. O pessoal aproveita para trazer aí a sua barraca, a sua mesinha, a sua comida, né? E aí passa um dia legal aí. Num local bacana desse aí, olha só, é bom demais, né? Top, top, top. Então vamos seguindo aí, pessoal. Bora lá.
Deixa eu dar um pause aqui pra gente voltar mais ali da frente. Olha aí, pessoal, agora já está começando. Estamos bem de frente aqui à colônia dos pescadores, né? Dos pescadores. E aí, a partir daqui já começa aí, né? Já começa a maior estrutura aí de guarda-sol aqui da praia de São José da Corolhane, né? No caso aqui, a praia central. Olha aí a senhora aí. Beleza? Ó, eu não vou chegar ali, pessoal, que eles estão com som ali bem alto, né? Do lado ali tem outra caixinha de som, então eu não vou chegar por ali não, para não prejudicar o conteúdo, né? E aí a gente faz um esforço tão grande, de repente por uma música que pega o fundo aí, dá direitos autorais, aí a gente praticamente perde aí o conteúdo, né? O canal perde. Vamos seguindo aí, pessoal, bora lá. Olha só como é que está isso aqui. É gente demais, pessoal, é muita gente, né? Eu não sei até que horas que vai o evento. Até que horas que vai o evento lá. É, lá em Barreiros, né? Na zona rural de Barreiros. E aí qualquer coisa, se eu chegar mais cedo, eu volto aqui na praia e mostro aí. E mostro pra vocês aí como é que está a tarde aqui na praia. E aí a gente posta aí durante a semana aí. Beleza, pessoal? Não sei que até que horas que é o evento lá. Vamos lá prestigiar, né? Vamos lá. Pessoal, olha só quantas pessoas aqui, né? Simplesmente é fantástico hoje o movimento aqui, né? Para quem gosta de movimento, né? Hoje é o dia. Ontem e hoje, né? Hoje tem muito mais. E olha que é apenas 10h10 da manhã. Né? Tá muito cedo. Isso aqui vai encher de um tanto aí, pessoal. Felizmente no horário de pico, né? Na hora que tiver bastante gente aí, eu acredito que eu não vou estar por aqui, né? Mas bora lá mostrar como é que está isso aqui, né? Olha aí. Olha só. Eita! É muita gente, né? A partir daqui já começa a estrutura aí do nosso amigo Nildo, né? Todas aí. Hoje ele ampliou um pouquinho mais pra cá, né? Pra caber mais gente. Então tá desse jeito. Olha aí que maravilha, nosso amigo Nildo, tá? É lotado aqui a sua barraca, né? Então é um dos locais aí que a gente indica para vocês, pessoal. Bar Brilho do Sol aí do nosso amigo Nildo, né? Aqui, ó, recebe o Pix, né? Tem internet e a comida, preço bom. Então tudo maravilhoso aqui, pessoal. A gente vai indicar mais outros locais para vocês aí à medida que a gente for passando em frente do local. A gente vai indicando para você, beleza? Olha só como é que está. Olha como é que está essa praia hoje. É gente demais, né? Eu só não vou entrar ali agora, pessoal, no meio do guarda-sol, por conta aí do som que está tendo ali, né? Estou vendo ali que tem um som em todos os guarda-sol, então a gente vai caminhar mais um pouquinho. A hora que tiver mais tranquilo, a gente entra aí no meio do guarda-sol para mostrar para vocês, né? Olha só, mostrando a praia. Olha aí como é que está. Eita, pessoal, olha aí, girando, vamos girar, olha só. E hoje tem muita opção aqui, viu? Hoje tem milho verde, tem churrasquinho, tem de tudo aí, pessoal. Olha só, olha como é que está, top demais, né? Então vamos seguindo aí, meu povo, bora lá, vamos seguindo. Eita, e até agora não vi meus parceiros, não vi Josinaldo, não vi Nando, não vi a Tati ainda, né? Provavelmente vão estar lá mais pra frente, né? Ou não chegaram ainda, né? Ontem à noite eles trabalharam também ali no evento que teve. De repente estão descansando um pouquinho mais, né? Mas acredito que não, acredito que já devam estar por aí. É que a praia tem uma extensão boa, né? Então, vamos mostrando pra vocês. Vamos seguindo aí, meu povo. Bora lá! Eita! Opa, olha a água. Pessoal, tem um pessoal que gosta de cavucar, então tem que prestar muita atenção que a maré enche e aí fica esses buracos aqui, a pessoa pode se envolver num acidente aí, né? Pode cair. Essas pessoas aí que fazem esses buracos aí, né? Assim que acabar de brincar, que feche esses buracos aí, que é muito perigoso, pessoal. Você tá caminhando aí, pisar em falso, né? Pisar em falso e pode torcer um pé aí e até fraturar uma perna aí, né? Então, muito cuidado nesse sentido aí. Olha só, pessoal. Então a maré está recuando um pouquinho. Olha só como é que o pessoal... Hoje acho que não tem banco de areia, viu, pessoal? É, mas olha só como é que está de movimento das pessoas aqui na praia.
Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Olha só. Opa! É muita gente, né, pessoal? É muita gente. Olha isso. Olha isso aí. Tô dando um zoom aqui pra vocês terem ideia de como que está isso aqui. Ah, olha só. Vou mostrar aqui. É gente demais, né? Como diz o outro, tá parecendo a 25 de março, lá em São Paulo. É isso aí, bora lá. Vamos seguindo aí, meu povo. Vamos que vamos. Pessoal, já estamos aí na estrutura, maior estrutura, né? Daqui a pouco, hoje vamos ver se a gente vai até a Vivenda Oriente. E aí a gente encerra o conteúdo, né? Bora lá, meu povo. Vamos que vamos. Vamos seguindo aí. Olha só. Vou mostrar pra vocês aí. Ó, vamos dando um zoom aí, pessoal, pra vocês terem uma ideia de como que está isso aqui hoje. Olha só que bacana. Top demais, né? Olha isso. Olha só. Olha a quantidade de pessoas. Pessoal, e da vizinho, viu? Viu o irmão Nando ali, ó? Deixa eu mostrar pra vocês. E já correu lá, ó. Olha ele lá na frente. Ele não pode ver o Nando, pessoal. Não pode ver o Nando, que ele... Pensa no bichinho que gosta de irmão Nando aí. É isso aí. Bora lá, pessoal. Vamos que vamos. Olha só, muita gente na praia hoje, né? Tudo bem, meu amigo? Beleza? Vamos seguindo, pessoal. Bora lá. Hoje tô... Pessoal, nós estamos passando aqui bem de frente nosso amigo Ivanildo aqui no bar do 4 quilos. Pessoal nos cumprimentando ali. Deixa eu dar um zoom pra mostrar pra vocês. Olha lá. Aí, ó. Tudo bem? Beleza. Pessoal, eu só não vou lá pra falar com eles. Valeu. Eu só não vou lá pra falar com eles por conta do som mesmo, viu, pessoal? É, tem que tomar muito cuidado aí pra gente não ser prejudicado aí, né? Então vamos seguindo aí, vamos mostrar pra vocês. Bora lá. Eita, aí Davi ganhou um presente, olha aí. Ei, cara, o que aconteceu? Hã? O que é isso aí? Você ganhou de quem? Aqui, ó, fala aqui. Fala pro pessoal o que você ganhou. Toma aqui. Fala aí. Pessoal, ganhou chocolate do tio Nando. Ganhou chocolate do tio Nando, presente do dia das crianças? Eita, que maravilha. Ei, Nando é fera demais, né? Então vamos, Davizinho, vamos continuar, já tá quase acabando aí, bora lá. Eita, pessoal, olha só, top demais, né? Olha ele aqui. E aí, Nando? E aí? Beleza? E aí, Josinal tá por aí? Vi ele ainda não. Eita, rapaz. Ô, Nando. E ó? Eu vou fazer o seguinte. Não, eu vou deixar com a Tati ali que fica mais fácil. Eu preciso deixar um negócio do Josinaldo, que daqui a pouco eu já tenho que ir embora. Uhum. Aí eu vou deixar ali com a Tati ali. Tá bom. Tá? Beleza. Nando, deixa eu ir lá. Eu ainda tenho que editar e soltar o vídeo ainda. Valeu, Nando. Então vamos lá, pessoal. Vamos seguindo aí. Cadê Davizinho? Ah, aqui encontrou a vovó. Eita. Oh, já aproveita e segura aqui. Você viu o Josinaldo por aí? Não. Não? Então ele não chegou ainda. Ai, e aí? É gente demais, hein? É muita gente hoje aqui na praia. É final de ano. É, muita gente. Pessoal, deixa eu dar um giro aqui pra mostrar pra vocês. Agora chegou minha rainha, agora ela pode cuidar do Davizinho. Porque assim, pessoal, quando eu venho fazer conteúdo com o Davizinho aqui, eu tenho que ficar muito esperto, né? Que o Davizinho é muito elétrico, o bichinho, do nada ele some. E hoje tem muita gente aqui, né? Então, graças a Deus, a vovó dele aí apareceu. E agora ela assume essa responsabilidade. Pra gente poder encerrar o nosso conteúdo, né? Olha só, então vamos mostrando aqui pra vocês. Pessoal, então vamos fazer o seguinte, vamos caminhar um pouquinho aí no meio dos guarda-sol pra mostrar pra vocês. E pessoal, e olha quem que eu encontrei por aqui, nossa seguidora, nossa amiga lá de Caruaru, a Cida, né? E o Charles, seu esposo, foi lá pra casa. Eles têm uma casa aqui, então eles estão mal, né, pessoal? Deu. Negócio lá em Caruaru complicou, eles vêm pra cá pra refrescar a cabeça, né, Cida? Beleza, Branca? Eita! Aqui é muito bom, relaxar o
acampou, deixar os problemas de lado e vir curtir. É isso aí. Valeu, Cida. Cida que é uma das primeiras seguidoras nossas aqui do canal, viu? Já tá há bastante tempo com a gente aí. Cida e Charles são simplesmente fantásticos. Então um abraço para vocês, Charles também, né? Pessoal, então bora lá. Vou deixar elas conversando ali e vou mostrar mais um pouco para vocês, né? Bora lá. Olha só como é que está isso aqui hoje, pessoal. Simplesmente fantástico, né? Vou mostrar um pouquinho aqui na praia. Olha só essa praia como é que tá. Tá lotada demais, né? Eita! Hoje todo mundo resolveu vir para São José da Coroa Grande, né? Olha isso aqui, pessoal. Olha isso. Que maravilha. Top demais. É muito top. Muita gente. Vamos girando nossa câmera. Vamos girando e mostrando para vocês. Não quero deixar vocês perderem nenhum detalhe aí desta praia hoje, pessoal. Olha só como é que está, né? Bora entrar um pouquinho aqui para mostrar para vocês. Estamos passando bem de frente aqui o nosso amigo Juscelio no quiosque Girassol. É outro quiosque aí que a gente indica para vocês, pessoal. Quiosque Girassol, o quiosque amarelinho aqui da praia de São José da Coroa Grande, beleza? Top, o local é top, pessoal. Atendimento 100%, precinho bom, né? Aqui tem um caldinho maravilhoso também. Então, quiosque Girassol, pessoal, a gente indica para vocês. É daqui que de vez em quando aí a gente faz as nossas lives, né? Então é daqui que saem as nossas lives ao vivo aqui. Já faz um tempo que nós não fazemos as nossas lives, né? Mas vamos fazer em breve aí, vamos estar retornando. Bom, Juscelio, beleza? Essa é a fera, viu? Aí, ó. E aí? Como é que você tá? Tudo bonzinho? Ah, já. Legal, bom lhe ver, viu? Acabei de falar aqui do quiosque Girassol, um dos melhores aqui da Praia de São José da Coroa Grande, né? Beleza. Graças a Deus hoje. Juscelio, precisamos fazer aquela live novamente, né? A hora que desejar. Eita. Muito bem-vindo. Beleza. Pessoal, deixa eu dar um pause para aqui falar com meu amigo rapidinho aqui. Então é isso, pessoal. Já falei com o nosso amigo Juscelio. Então vamos seguindo. Pessoal, quiosque Girassol aqui na Praia de São José da Coroa Grande. Tudo bem? Beleza? Vamos seguindo aí, pessoal. Vamos girando, mostrando pra vocês. É muita gente na nossa praia hoje aqui. Tá tendo a música ali. Espero que o nosso microfone tenha abafado um pouco aí do som aí pra gente não ser pego, né, nesse temido aí, direitos autorais, né? Olha só como é que está. Estamos caminhando aí entre os guarda-sol. Eita, é gente demais hoje, hein, pessoal? Vamos girar e mostrar pra vocês. Olha aqui. Olha ele aqui, ó. Deixa eu passar água pra ele aqui. Ó. Eita, Davizinho. É muita gente hoje nessa praia. Pessoal, aqui é praticamente aqui o final da estrutura, da maior estrutura de guarda-sol aqui da praia de São José da Coroa Grande, tá? E nós vamos girar, vamos girar nossa câmera, vamos continuar em direção aí a pousada Vivendo Oriente, e vocês vão ver como é que está daqui para lá também, né? Pessoal que nos acompanha aí sabe que a partir daqui o movimento fica bem tranquilo, né? Quase não tem movimento. Então, olha só, pessoal, como é que está hoje. Hoje está diferente o negócio, tá? Hoje a nossa praia está lotada aí de ponta a ponta. Eita! Bora lá, meu povo! Vamos seguindo aí, então. Olha aí! Pessoal que assiste nossos conteúdos sabe que esse local aqui é bem tranquilo, né? Não, quase não tem ninguém. E hoje tá desse jeito. Opa! Olha aqui! Chamou, a gente vem, viu? Uma seguidora de São Paulo! Eita, seguidora de São Paulo! Olha aí! É isso, dona Jacira aqui? Dona Jacira, tudo bem com a senhora? Minha família aqui, tudo bem? Eu digo, será que eu não vou encontrar seu Sérgio? Oh, meu Deus do céu! E Davizinho, como tá? Davizinho foi embora ali na frente com a avó dele. Com a dona Cristiana? É ele. Então. Eita! Eita, deixa eu ver. Ah, ela já virou ali. Né? Mas eu vou trazer elas aqui depois, tá bom? A gente chegou agora, viu? Chegou quando? Eu cheguei sexta-feira em São José, cheguei sábado, que eu tenho casa aqui no... Tanto eu quanto minha irmã, no Casamar. Opa, tudo bem? A gente tem casa no Casamar, aí ontem a gente ficou por lá, hoje mesmo por aqui com você. E faz tempo que a senhora acompanha nosso conteúdo? Faz tempo, sim. Eita, que maravilha. Que lugar de São Paulo que a senhora mora? Boema. Oh, Boema? Gente, muito obrigado pelo carinho, tá? Imagina, um beijo pra Nilda, que ficou lá em São Paulo. Em breve ela vai estar aqui também. Aham. Viu? Vai ficar, e acompanha também. Vai ficar até quando aí? Vou ficar aqui até quinta-feira. Ah, então a gente vai se ver bastante. Vamos aí. Sim. Tá bom? Vamos sim.
Gente, um abraço pra vocês. Ó, essa semana que tá começando agora vai ter marés excelentes aí. É, né? Pra conhecer tanto as piscinas naturais caminhando aqui, como as piscinas aí de Ponta de Mangue, Antunes. Vai estar excelente, viu? Beleza. Valeu, gente. Um abraço pra vocês. Eu vou me encontrar com o Jonas daqui a pouco. Nós vamos gravar um evento aí na zona rural e ele vai estar junto. Valeu? Então tá, gente. Um abraço. Obrigado pelo carinho, tá? Olha aí que satisfação aí encontrar seguidores nossos lá de São Paulo, né? Que maravilha. Vamos seguindo aí, meu povo. Bora lá. Eita, isso é bom demais. É gratificante, pessoal. É, vocês não têm noção aí como que a gente fica feliz quando a gente encontra vocês e conhece vocês pessoalmente, né? É bom demais, pessoal. Muito bom. Eita, que alegria. É, como diz o outro, já ganhamos o dia, né? Ganhamos o dia hoje. Bora lá. Vamos seguindo aí, meu povo. Bora lá. Vocês estão vendo aí, né, pessoal? Então já passamos da outra parte da praia, né? Já estamos aqui perto do bar Rei do Sururu, né? Sempre a gente começa o conteúdo nosso a partir daqui, que a gente, nós moramos muito próximo daqui, né? Então aqui é um local aí que a gente sempre inicia os nossos conteúdos, tá? Mas hoje nós vamos avançar um pouco mais. Com certeza o conteúdo vai ficar um pouquinho mais longo, mas vale a pena, pessoal. Vale a pena. Hoje está diferenciado demais. Simplesmente fantástico, pessoal. Simplesmente fantástico aí. Olha só. Vocês viram aí que o movimento está de ponta a ponta, né, pessoal? De ponta a ponta o movimento aqui na praia de São José da Coroa Grande hoje. Eita, que maravilha. Então vamos seguindo aí, meu povo. Olha só como é que está aqui pelo Bar Litoral Rei do Sururu, também é outro local aí que a gente indica aí, né? O Bar Litoral Rei do Sururu é do nosso amigo seu Cícero, né? Mais conhecido como Coroa. Pensa num local bacana. E olha só, pessoal, é lindo demais, né? Essas bandeiras, tudo isso aí é obra aí do seu Cícero, né? Seu Cícero que faz essas pinturas, que providencia essas bandeiras. Então fica bem bonito, fica um local bacana aí, né? E olha só, vamos girar a nossa câmera. Olha aí. Aqui de frente o Bar Litoral Rei do Sururu, a praia que você tem, o local que você tem, então fica bem localizado, né? É, bora lá, pessoal, bora lá e frequentar o Bar Litoral Rei do Sururu. Vamos seguindo aí, pessoal. Olha só. Pessoal, então nós vamos encerrar o nosso conteúdo por aqui. Eu vou dar um zoom aí para vocês verem como é que está ali na frente. Eu tenho que, o tempo está um pouquinho avançado e eu tenho que editar esse vídeo para soltar ainda hoje para vocês, né? Então tá, o tempo está bem corrido, então ó, vamos encerrar o nosso conteúdo por aqui. Antes vamos mostrar, opa, tudo bem? Antes vamos mostrar como é que está lá pra, mais para frente, né? Em direção lá à Peroba, olha só. Ali, pessoal, ali na frente, naqueles guarda-sol ali na frente, é a pousada Vivendo Oriente, né? Pousada é essa aí que a gente tem um conteúdo específico aí. No começo do conteúdo deixamos o telefone aí da pousada Vivendo Oriente. Pessoal que quer passar uns dias legais aqui em São José da Coroa Grande, digam aí, liguem lá na pousada Vivendo Oriente, digam que veio aí através do canal do MS para o Nordeste, que vocês têm 7% de desconto, pessoal. Exigem lá, tá? Fala assim, ó, o canal do MS para o Nordeste que falou. Qualquer coisa, joga a responsabilidade para nós aí. Entre em contato. Se o pessoal não dá esse desconto, nós vamos lá e brigamos por vocês, beleza? Olha só, pessoal, então tá. Olha lá para frente como é que está. Muita gente, né? Hoje tá sensacional por aqui. Olha lá, pessoal. É de ponta a ponta, viu? É. Então é isso, pessoal. É, quem chegou até aqui que não se inscreveu ainda, peço que se inscreva, né? Se gostou do conteúdo, é claro, né? Se inscreva no nosso canal, compartilhe os nossos conteúdos aí com mais e mais pessoas, beleza, pessoal? Então é isso, que Deus abençoe a cada um de vocês e até o próximo vídeo. Valeu, meu povo! Eita! Eita!